Chega ao fim a passagem divina pelo Ceará. O meia deixa o clube alvinegro depois de três temporadas e vai jogar pelo Grêmio. A informação foi confirmada pelo representante do jogador, o empresário André Cury, à ESPN. O Vina vai sair do Ceará, está decidido. A gente não sabe ainda para qual clube ele vai, disse o agente à ESPN. Vina, nessa quinta-feira, também publicou nas redes sociais despedidas do Ceará e aos funcionários do clube, né? O Vina publicou aí uma declaração ao clube, né, ao Ceará, com dizeres: "Te amo, vovô", e também publicou fotos aí com funcionários do Ceará e se despedindo do Vozão, time que ele atuou aí por 3 anos. A passagem do Vina pelo Ceará foi marcante, sem dúvidas, pro bem e pro mal. É um dos jogadores que mais influenciaram o Ceará, que eu já vi. E os números do Vina pelo Vozão são os seguintes: 166 jogos, 46 gols, 32 assistências. Ele que foi campeão invicto da Copa do Nordeste de 2020, sendo artilheiro e eleito o melhor jogador da competição. É o maior artilheiro do Ceará na história de Campeonato Brasileiro, o maior artilheiro do Ceará da Copa do Brasil, com 8 gols, quarto maior artilheiro do clube no século, com os 46 gols. Também aí tem o fato marcante de ter sido o primeiro jogador do futebol cearense e do Ceará a figurarem na seleção dos melhores jogadores do Campeonato Brasileiro em 2020, né? Ele foi eleito aí o melhor meia do campeonato. E também foi o autor do primeiro gol do Ceará e de clubes do futebol cearense fora do país. Vina também é o segundo maior artilheiro do Ceará em competições internacionais, com 4 gols. Por outro lado, fica marcado também a passagem do Vina pelos dois vice-campeonatos em 2021, da Copa do Nordeste e do Campeonato Cearense, e do rebaixamento em 2022, em que ele não chegou nem perto sequer de mostrar o mesmo futebol que ele havia apresentado nas temporadas anteriores, em 2020 e em 2021. Fato é que o Vina marcou aí época no nosso Ceará, né, pro bem e pro mal, e foi um dos jogadores mais importantes que passou pelo clube nessa história recente, tá com certeza marcado na história do Ceará. E agora, deixa o Vozão.